Esta é a minha primeira visita a Timor-Leste. Vim a convite do Sr. Presidente da República eleito para a posse e, naturalmente, estando cá, aproveito para cumprimentar as autoridades, agradecer pelo apoio que foi concedido à minha nomeação enquanto Secretária Executiva da Cplp. A Cplp naturalmente que está disponível, está interessada em apoiar os irmãos do Timor-Leste neste projeto de, enfim, de difusão, de divulgação da língua portuguesa. E, como sabem, a língua portuguesa é a base da nossa comunidade e naturalmente que tudo faremos para apoiar o povo timorense a melhorar o seu conhecimento da língua portuguesa.